Olá, meus amigos, estamos aqui para mais um vídeo, né? E já chegou o adversário, olha quem que é, o Eberson Moura, né? O que chega sempre em primeiro lá no, na live, né? E avisando vocês, né, pessoal, do mesmo jeito que o Eberson Moura, todo dia, é o primeiro a chegar na live. A live é das às 20 horas, de segunda a sexta, e sábado e domingo às 19 horas, ok? Vamos lá então no E3D4. É, ele é danado, rapaz. O Eberson é cearense de Tapipoca. E vocês sabem, falou Ceará é sinônimo de grandes jogadores, né? Você tenta cercar o homem de tudo quanto é jeito e o homem vai escapando daqui, escapa dali. Olha lá. Aí, ó, se ele vier, eu tenho a dama, né? Ó, eu dou e... Mas ele não quis saber de cair em dama, não. Aí, ó, ficou uma partida interessante, né, gente? Outro dia eu caí nesse golpe, a pessoa veio, eu vim, ele deu as duas, deu lá e tomou. Esse lance é horrível, tá? Esse lance aqui, ele é horrível. Ele jogou pra dar lá, ó, tomar e eu tomar duas, ele dá e tomar três. Só que aqui eu vou fazer, aqui, ó, se eu jogo, ó, ele dá, ele toma, eu tomo duas, ele dá e toma três. Então você não vai fazer o que o adversário quer, né? Por exemplo, se ele jogar cá, ó, eu posso jogar aqui. Ele sai, eu saio. Ele vem, eu vou. Ele fez dama, eu dei e tomei duas, ó. Embora ele venha, eu venho. Ele vem, eu vou. Ele vem, eu saio. Ele entra, eu saio. Olha lá, eu vou, ele vem, eu venho, ele vem. Aí eu posso dar lá, ó, direto, é. Aqui eu ganho, então posso ir aqui do jeito que eu tava querendo. Porque veja, eu vou, ele vem, eu vou. Ele entra, eu saio, né? Ele simplesmente dá aqui, ó. Aí eu tomo as duas e ele dá lá e faz dama aqui, ó. Mas eu posso ir lá, ó. Ele tem a dama aqui, ó. Aí eu vou tomar aqui, ele toma as duas, né? Aí eu vou dar lá e mata a dama dele, ó. E a dama dele nasce morta, ó. Olha que jogada interessante. Ó, ele dá as duas, eu tomo. Ele dá e eu tomo direto. Ele tomou duas. Aí eu dei lá, ele tomou e eu tomei duas, olha. Ganhei duas peças. Esse daí vamos ver, né? Olha lá, tá vendo? Se eu fosse lá, ele simplesmente dava aqui, eu tomava duas, ele dava lá e ganhava, ó. Olha lá, agora ele ficou em palpos de aranha, né? Veja que ele tá em palpos de aranha. Seria melhor ter feito a dama, perdendo duas peças. Seria uma briga boa. A briga seria muito boa. Veja aí, ele perdeu a peça dele, né? Sem compensação. Olha lá, eu vou lá, ó.
aqui eu já vou lá em cima dele, ó. Ah, que gozado, rapaz. Olha que coisa linda, moço. Ele deixou de empatar o jogo agora, olha. Era só ele entrar aqui, ó. Veja, ele entrava, eu ia, ele tomava, eu dava, ele tomava, eu tomava as três. Ele dava aqui, eu tomava, ele dava aqui, eu tomava, dava, eu tomava, ele tomava as três pra cá, ó. E aí deu exatamente o que eu queria, né? Deu exatamente o que eu queria, lá, ó. Que barato, cara. Gostei. Tinha golpe contra golpe. Que partidinha bacana. Vocês vão ver nos comentários. Ah, vamos atacar, né? Rapaz, o homem ainda quer dar dor de cabeça, hein? Eu vou atacar, ó. Rapaz, eu não tô te falando. Aqui ele ainda tinha dama, ó. Ele dava duas aqui, encostava, eu tomava duas, ele tomava duas aqui. Ficava perdido também, mas que tinha dama, tinha. Partida cheia de idas e vindas, hein? É claro que ele fazia a dama, mas perdia. Mas pelo menos fazia uma dama, né? Ah lá, ó. Vai ficar perdendo duas peças. Se sair, perde três. E se for, perde três também. Olha lá, agora aí perdeu tudo. Boa partida, viu? Boa, muito boa partida. E não esqueçam, em 8 horas de segunda a sexta, live, sábado e domingo às 19 horas, ok?